Fala aí pessoal do canal Xavier Abel, estamos fazendo um vídeo aqui, né, para vocês do tubo aí de dentro, né, dentro do tubo, fazendo que tubo do YouTube fazendo um vídeo aí, testando um estabilizador de imagem, né, um bastão de selfie. Testando um bastão de selfie para ver a imagem se ela fica melhor. Dá a impressão que eu não. Eu tô testando, pessoal, que eu tô tentando chegar a uma imagem boa para poder ter um tema. Na verdade, tem que ter uma imagem boa. No caso, eu tô gravando em horizontal, porque vertical os vídeos ficam muito curtos. Aí essa imagem aqui. E essa imagem aqui, ela foge, ela é cortada. Então você não tem amplitude do espaço, que é o espaço, ou seja, fica um vídeo mais panorâmico, né? Fica um vídeo mais semiprofissional. Então eu tô gravando nessa dimensão. E uma dica para quem tá começando, como eu aqui, tá começando também. Uma dica de como tá finalizando, né? Os vídeos, como gravando, como uma maneira de edição. Eu estou usando bastão de selfie, por isso que a imagem tá pouco tremida. A câmera do meu smartphone, eu tô usando o smartphone, um K5 para gravação. Lembrando que você pode estar fazendo gravações com qualquer smartphone no canal. Você pode estar fazendo com qualquer smartphone. De preferência que ele tenha um flash que te jogue luz, né? Toda luz é bem aceita em vídeos. Edição de vídeos também. Você tendo criatividade em editar os vídeos, você consegue ter mais. O conteúdo teu. Diferente de qual seja, ele consegue ser mais claro, mediante um estúdio mais dinâmico, mais claro. Então a tonalidade de luz influencia bastante, tá bom, pessoal? E aqui fica o meu agradecimento a vocês que veem o nosso canal aí do Xavier Abel, a gente trabalhando em melhorias, tá bom, pessoal? Então, um abraço aí, do seu amigo Xavier Abel. Curte esse vídeo, curte esse curto vídeo. Pra gente estar tá melhorando para vocês aí, tá? E um abraço e se inscreva no meu canal, tá bom? Tchau, tchau.